Vamos lá. Subam. Tudo bem. Escuto nada. Tá, rápido. Eles estão vindo. Eu sei. Tá bom, tá bom. Vamos. Solta! Tem uma coisa no seu sapato. Nojento. Ok. Como vamos sair desse lugar? A Marlene pensa que você é imune? Bom, ela acredita nisso. Como foi mordida? Meu querido ouvinte, não tem infectados na zona. Sim, eu fugia. Eu estava no colégio interno militar. Você fugiu? Sabe, para explorar a cidade. Eu estava no shopping quando encontrei o infectado. Esse lugar é completamente proibido. Como você entrou lá? Eu dei um jeito. Enfim, uma dessas coisas que vocês chamam de corredores me mordeu. E foi isso. Entendi. Estava com a Marlene quando foi mordida? Não. Eu fui pedir ajuda a ela depois. Do jeito que ela é, não sei como ela não atirou em você. Ela quase atirou. Espero que ela esteja bem. Eu te disse. Ela vai ficar bem. Isso serve. Merda! Desculpa! Desculpa, fui eu. Tess. Desculpa. Vamos, fica perto de mim. O que é esse lugar?
É um museu antigo. Algumas coisas têm centenas de anos. Sério? Uau. Olha a cabeça. Vai, vai, vai! Joel! Tô vivo! Eu vou dar a volta! Você está aqui! Tess! Corre! Corre! Merda. Tess, você tá bem? Por aqui chegamos ao telhado. E você, garota? Tudo bem? Defina bem. Ainda tá respirando? É, respirações curtas e em pânico contam? É, contam. Thank you.
Temos que atravessar. Tá ali. É o nosso prédio. Toma cuidado quando subir, porque é um pouco... E aí, é tudo o que você esperava? Ainda está em aberto. Mas, cara, essa vista é o máximo. Vamos, por aqui. Ei, vamos rápido. Estamos quase lá. Se liguem. Sim, senhora. É depois da esquina. Vamos. Continua, garota. Olha isso. Tem um logo dos vagalumes no braço. E se estiverem todos mortos quando chegarmos? Não vão estar. Mas como você sabe? Eu sei disso. Vai ficar tudo bem. Tá. Tem que ficar. Subam e pulem. Vamos nessa. Quase lá, Tess. Não. Não, não! Mas e agora? O que está fazendo, Tess? Ah, meu Deus. Talvez eles tenham um mapa ou algo que nos mostre onde estavam indo. Até onde nós vamos com isso? Até onde for preciso. Onde era o laboratório deles? Ela nunca disse. Ela só disse que era em algum lugar no oeste. O que estamos fazendo aqui? Nós não somos assim. O que sabe sobre nós? Sobre mim? Sei que você é mais esperta do que isso. Ah, é? Adivinha só, somos uns ferrados, Joel. Faz tempo não, que é assim. Não, nós somos sobreviventes. É a nossa chance. Acabou, Tess! Nós tentamos. Vamos pra casa. Não. Não vou a lugar algum. É minha última parada. O quê? Nossa sorte ia acabar cedo ou tarde. O que você está dizendo? Não é... Não me toca. Ai, que droga. Ela está infectada. Joel. Deixa eu ver. Eu não queria que... Me mostra.
Minha nossa. Ah. Opa, né? Mostra o seu braço. Isso foi há 3 semanas. Eu fui mordida há 1 hora e já está pior. Isso aqui é real, Joel. Você tem que levar ela pro Tommy. Ela andava com essas pessoas. Ela sabe pra onde ir. Não. Essa missão era sua. Eu não vou fazer isso. Você vai, sim. Olha, passamos por coisas suficientes pra que sinta que tem uma dívida comigo. Leva ela pro Tommy. A merda. Eles estão aqui. Droga. Eu posso ganhar tempo, mas vocês têm que correr. Quê? Quer que a gente deixe você aqui? Quero. Mas de jeito nenhum. Eu não vou virar uma dessas coisas. Vai. Não dificulta as coisas. Eu posso lutar. Não, vai embora! Vai de uma vez. Ellie. Desculpe, eu não queria que fosse assim. Vem, vamos logo. Sabemos que está aí. Larguem suas armas e saiam com as mãos para cima. Mas que droga! Eu não acredito que fizemos isso. Para. Oh, nós deixamos ela morrer. Para. Fica perto de mim. Temos que sair. Continue avançando. Alvo neutralizado. Ela matou 2 dos meus homens. Entendido. Você derrube a porta. Você venha comigo. Sim, senhor. Fica comigo, vem. Ai, que merda! Alguém tá nos carros? Você viu isso? Apareça! Quem tá aí?
fazendo? Joel, como vamos sair daqui? Tá bom. Vamos por aquele corredor. Fique abaixado. Não sei quantos são. Informem! Sul limpo! Norte limpo, sem mira! Mantenham suas posições! Como você consegue respirar nisso? Eu não estava mentindo para você. Você viu ele? Não, está vazio. Eu não vi nada. Vasculhe a área. Vamos encontrá-los e sair daqui antes que os instaladores... Droga! Vem ali! Ou me abatindo! Ali. Você não vai me deixar aqui, vai? Não se me... Ah!
coisa embaixo? Não tem saída. Sobe. Ah, é? É ali. Ok, ok. Cuidado. Te peguei. Bom, vamos sair daqui. Olha, sobre a Tess. Eu nem sei o que... Olha só, as coisas vão ser assim. Você não fala da Tess. Nunca. Acho melhor não falarmos das nossas histórias. Segundo, não conte a ninguém sobre o seu estado. Vão achar que é louco ou vão tentar te matar. E por último, você faz o que eu disser, quando eu disser. Entendeu? Claro. Repita. O que disser é uma ordem. Ótimo. Tem uma cidade a alguns quilômetros ao norte. Tem um cara lá que me deve favores. É provável que ele nos consiga um carro. Certo. Vamos nessa. Agora sim. É, vai ser mais rápido passar por aqui. Cara. Quê? Nada, é só... Eu nunca vi uma coisa assim, só isso. Você fala do bosque? É. Eu nunca andei por um bosque. É bem legal. Se ela pudesse fazer alguma coisa, por que te deixaria conosco? Bom, talvez ela esteja melhor agora. Garota, eu não quero te perturbar, mas as chances de sobrevivência dos seus amigos nunca foram muito altas. Ela é muito mais dura do que você pensa. Não importa. Uau, olha! Eu duvido que eles pudessem nos levar de volta à cidade inteiros. Digo, vagalumes de verdade. Eu gostaria que houvesse outra opção. Me desculpa. Vamos lá. É você, Bill?
Onde você encontra ele? Hã? Lugares diferentes. Você nunca veio aqui, não é? Eu sei que ele mora aqui, mas... Não, nunca estive aqui pessoalmente. E essa fumaça, você acha que é ele? Eu espero que seja. Você tá bem? Eu tô tentando aprender a assobiar. Assobiar? Tudo bem. Legal. Tá emperrado do outro lado. Aqui, me empurre. Não, não, não. Essa não é uma boa ideia. Eu não consigo empurrar você. Como vamos passar pro outro lado? Você abre o portão, tá? Só isso. Certo. Calma, calma. Certo. Ok. Tadã. Parabéns. Obrigada. Então a gente consegue um carro com esse seu amigo. E depois? Depois, vamos procurar o Tommy. A Marlene disse que ele é seu irmão. O que importa é que ele era um vagalume. Vai saber aonde te levar. Ah, tá. Ele mora longe, então precisamos do carro. Ah, olha só isso. Você já jogou isso? Não. Mas... Tinha um amigo que sabia tudo sobre esse jogo. Ah, parece que tem uma personagem chamada Angel Knives que... Ah, como é que é? Ela fazia um buraco no seu estômago e depois cortava sua cabeça com um chute. Evacuação obrigatória. Evacuar para onde? De quarentena. Alguns lugares receberam um aviso antes da infecção. A maioria não. Cara, deve ser difícil deixar tudo para trás assim. Essa não é a pior parte. Olha! Gnomos! É, são gnomos. Cara, eu tinha um livro de arte cheio deles. Sempre achei eles muito fofos.
Mas fadas não. Elas me assustam. Então tá bom. Os vagalumes estavam por toda parte, né? É, estavam. Esperança de restabelecer o país ao que era. Bem, talvez consiga. Talvez. É um trabalho do Bill. Mais alguém mora nessa cidade? Que eu saiba, só ele. Cara, isso é meio triste. O quê? Toda essa música aqui parada. Sem ninguém pra ouvir. Não sei. Isso não é certo. Nossa! Uau! Que diabos foi isso? É, mais uma armadilha do Bill. Seu amigo é meio paranoico, né? Você está sendo gentil. Qual é a desse cara? Ele nos ajudou a trazer umas coisas para a cidade. Ele sabe como achar coisas. Espero que a gente não exploda tentando achar ele. Olha onde pisa, você vai ficar bem. Nossa, Bill sabe usar um arco? Acho que sim. Vem. Podemos usar isso para passar.
Deixa eu usar. Eu atiro muito bem com essa coisa. Que tal a gente deixar esse tipo de coisa comigo? Podemos estar os dois armados. Um cobre o outro. Acho que não. Olha, podemos usar isso. Tá limpo, subindo. Tá bom. Vê esse cabo. Fica embaixo dele, com a cabeça baixa, vai ficar tudo bem. Tá bom. Escutou isso? É. Não, você vai entrar aí? Quero ver o que encontramos. Você vai encontrar meu corpo quando eu tiver um ataque cardíaco. Não se preocupe. Eu cuido disso. Ô, merda! Nossa! Essa coisa me assustou pra caramba! Bom, já que estamos aqui, vamos fazer uma busca. Você acha que eles se encontraram? Como é que eu vou saber? Bom, eu acho que sim. Vamos sair logo daqui. Tá. Ah, droga! Essas coisas são muito legais. Esse é um jeito de fazer. Cuidado onde pisa. Vamos. Fique perto. Droga, Bri. O que aconteceu? É mais uma armadilha idiota do Bill. Essa geladeira pode ser o contrapeso. Ok. Corte a corda e eu vou descer. Dentro. Merda, estão vindo! Joel! Puxa a porta! Ali! Como é que tá? Tô indo o mais rápido possível! Ali! Esperando, Ellie. Espera aí. Ah!
Tudo bem? É! Você consegue. Tudo bem. Que droga! Vamos! Está acordando! Rápido! Eles estão chegando! Rápido, estão chegando! Sai de cima dela, filho da puta! Oh! Oh, aqui! Levanta e fica de pé. Merda! Porra! Sai! Sai! Por que lado? Vamos cortar caminho! Por aqui! Corre, Ellie! Gente, atrás de nós! Vamos! Merda! Não pare! Esse lugar não... Estamos entrando pela porta! Acabem com ele! É o único jeito de passar! Afaste-se! Vamos! Ok, estamos quase lá. Sigam-me. Merda! Que droga, estão vindo! Vamos! Eles estão entrando. Não parem, por aqui, meu campeão. Está aberta, vamos! Valeu pelo heroísmo e tal. Oh, Ellie. E o que você... Joel? O que você tá fazendo? Vira pra lá e fica de joelhos. Espera, fica calmo. Vira pra lá e fica de joelhos. Não força a barra. Fica calmo. Tem alguma mordida? Não. Alguma coisa brotando? Não, droga. Eu tô limpo. Se eu vir algum fantasma... Ai! Para! Filha da puta! Terminou? Se eu terminei? Vocês entram na minha casa, detonam as armadilhas, quase quebram o meu braço bom. Quem é essa pirralha? O que ela está fazendo? Quem eu sou não é da sua conta. Estamos aqui porque você deve favores ao Joel. Pode começar tirando isso. Eu devo favores ao Joel. Isso é piada. Eu vou ser direto. Preciso de um carro. É piada mesmo. Joel precisa de carro. Bom, se eu tivesse um carro, que é claro, eu não tenho, por que eu daria ele para você? Hã? Claro, Joel, vai em frente, pega meu carro. Aproveite, pega a comida também. Olhando você, parece que precisa de uma dieta. Escuta aqui, sua merdinha. Foda-se, você me algemou. Eu preciso que você fique quieta. Tá bem? Qualquer favor que você pensa que eu devo não vale tanto. Na verdade, Bill, vale sim. Não importa, porque eu não tenho um carro funcionando. Mas tem algum na cidade. Peças. Tem peças na cidade. Significa que poderia consertar um. Está bem. Eu vou fazer isso. Vou precisar de alguns materiais. Estão do outro lado da cidade. Você me ajuda a buscar eles e talvez eu possa montar alguma coisa que funcione. Mas depois disso, não te devo nada. Tudo bem. Acho que vamos morrer em alguns dias mesmo. Beleza. Vamos lá. A cidade inteira está cheia de armadilhas. Não me perco de vista. Seria difícil. Para com isso. Tá certo. Peguem todos os materiais que quiserem ou que possam ser úteis. Obrigado. Ellie, veja se tem algo que possamos usar. Tudo bem. Tudo bem.